O delegado Arthur Fleury está comigo aqui, vai trazer mais informação agora a respeito dessa investigação. Delegado, boa tarde. Boa tarde, Luares. Boa tarde a todos os telespectadores do Balanço Geral. Sempre um prazer estar aqui na Rede Record. Conta pra gente, como é que foi essa ação criminosa? Luares, tudo começou na cidade de Guapó, onde teve uma casa que esses dois elementos aí entraram. Furtaram mais de 50 munições, um revólver de calibre 357. E a partir daí, nessas imagens que está mostrando aí, que mostram eles jogando um cofre por cima da casa, depois pegando o cofre, a partir daí começamos a investigar. E a investigação nos levou à cidade de Trindade, próxima lá a Guapó, onde foram encontrados mais de 500 munições de grosso calibre, inclusive 7.62, 308, que são munições realmente de guerra, né? Provavelmente para fornecer ao crime organizado, a assaltantes de banco, enfim, agora a investigação segue no sentido para saber para qual organização iria essas munições. Agora, essas munições de guerra, elas estavam legalizadas junto a esse colecionador? Não, veja bem, do colecionador foram 50 munições que foram furtadas, estavam sim legalizadas, tudo ok. Já essas munições que foram localizadas, que são mais de 500 munições, essas não estavam legalizadas, então a gente está verificando ainda a origem, os lotes, para saber de onde veio as munições. Principalmente essas mais pesadas, né, que é 7.62 e 308, são munições de fuzil. Agora, então, na verdade, além dessa munição que foi furtada do colecionador, vocês encontraram mais ainda, e o destino dessa munição seria crime organizado? Com certeza crime organizado, Horácio. Você vê que na nossa região metropolitana, Trindade, com esse tanto de munição com esses dois suspeitos. Agora, é óbvio, né, que se tem esse tanto de munição, também tem armamento pesado. E isso que a gente está em busca agora. Em Trindade, né, há muito tempo que a gente vem acompanhando o trabalho de vocês, o trabalho da polícia, de uma forma geral, é a rivalidade entre facções criminosas, né, que tem uma concentração muito grande ali. Então, a destinação seria grupos dessa forma? Exatamente. A destinação dessa munição seria essas organizações criminosas, né, e assim a Polícia Civil tá atuando, combatendo mais uma vez, tirando de circulação 500 munições, esperamos tirar mais munições e armas de grosso calibre na mão dos marginais. Esses presos, qual o perfil deles, delegado? Eles já têm antecedentes, têm trabalho lícito, qual é o perfil deles? Ótima pergunta, Luares. Um deles tem sete passagens por roubo, sete passagens, assaltante, ele já é assaltante profissional, né? O outro tem passagem por uso de arma de fogo de uso restrito, ou seja, eles são do meio, né? São do métier, como se diz, e agora seguem presos. E aí, vocês acreditam, então, que se trata de quadrilha, né? Já que teria os receptadores desse material. Sim, associação criminosa ou mesmo organização criminosa, né? Claro que não posso adiantar aqui quais seriam essas organizações, mas essa munição foi guardada em vários locais. Eles são espertos, eles não deixam munição em casa, achamos um pouco em casa, depois achamos em outros locais que eles guardam, né? Pagam pessoas para guardar munição. Eles são bem organizados, Luares. Mas o que importa aí é que realmente ontem a gente deu realmente um golpe aí nessa organização criminosa. Parabéns, delegado Arthur Fleury, trazendo o resultado dessa operação, ou seja, além da munição furtada do colecionador, foram encontradas outras munições que indica que esse pessoal realmente abastecia aí o crime organizado. Delegado, muito obrigado aqui pela participação, parabéns aí pelo trabalho, bom final de semana. Olá, Luares, eu que agradeço aí, sempre uma honra aí estar dando entrevista para vocês, um abraço. Muito obrigado aí.